fogo é uma das luzes mais difíceis de pintar. Uma fogueira pode mudar completamente uma paisagem se você não souber construir a luz. Hoje eu vou te mostrar como construir essa luz no pastel seco. A pintura começa quando você aprende a observar a luz. Nessa pintura em pastel seco, exploro a luz de uma fogueira logo após o pôr do sol. Mas o fogo começa a dominar a cena. Usei um céu frio, azulado, acinzentado, com um rosado bem suave no horizonte, quase imperceptível. A fogueira fica levemente deslocada para o lado, para criar movimento na composição. O cachorro está de costas, contemplando o horizonte, quando sente o calor do fogo. Atrás da fogueira coloquei o caldeirão, que ajuda a equilibrar visualmente a cena e reforçar a ideia de calor e alimento. Esse tipo de contraste ajuda a reforçar a presença do fogo na cena. Ao lado aparece uma caneca rústica sobre a pedra, um pequeno detalhe que ajuda a contar a história do lugar. No chão, as brasas e as madeiras queimadas ajudam a sustentar também a luz da fogueira. Às vezes, a luz não revela o objeto, ela revela apenas a forma. O cachorrinho sentado ali, observando o horizonte, se aquecendo no calor do fogo. É um momento muito simples, mas cheio de silêncio e calor. Existe um pequeno segredo quando a gente pinta fogo. Para que o fogo apareça realmente luminoso, tudo ao seu redor precisa estar um pouco mais escuro. Esse tipo de raciocínio faz toda a diferença na pintura. Se você gosta desse tipo de conteúdo sobre luz no pastel seco, já deixa seu like. O fogo só aparece quente quando o mundo ao redor fica frio. Por isso, o céu aqui tem tons frios, azul acinzentado e um rosado suave lá no final do horizonte. Agora, vamos olhar o fogo em si. O fogo não é apenas amarelo, ele tem várias temperaturas de cor. No centro, aparecem os amarelos mais luminosos, e ali eu não usei branco. Depois vem os laranjas, e nas bordas entram vermelhos alaranjados mais profundos. Essas variações de tons criam os movimentos dentro das chamas, associado com a base das brasas. Na base da fogueira entram as brasas, que sustentam o calor da cena. Entre as madeiras queimadas, eu deixo os tons mais escuros, azuis, roxos profundos, marrons, um cinza azulado. Essas cores escuras fazem o fogo parecer ainda mais luminoso, ainda mais vivo, e ele é o protagonista nessa cena. E entre algumas brasas eu escureço ainda mais, porque elas têm uma vibração, mas elas não vibram mais que o fogo. Tudo isso para criar profundidade. A luz só aparece quando as sombras são bem construídas. Isso você vê nessa pintura quando eu escureço as brasas e trabalho os tons de roxos, acinzentados e marrons na lenha. Tons frios ajudam a equilibrar o calor do fogo. Quando a gente pensa em fogo, imagina só amarelo, laranja, mas se observar com atenção, o fogo tem outras cores. Em algumas áreas aparecem toques azulados, ou até esverdeado, ou um pouquinho de verde água. Depois, ele faz uma diferença muito grande lá na frente. Esses tons aparecem para dar ao fogo uma ilusão de muito quente, que está bem quente em algumas partes. E também porque a chama ela reage com o ar que está ao redor. Na pintura, esses pequenos toques frios ajudam a dar a vibração da chama. E isso faz toda a diferença. Quando colocamos só o amarelo e o laranja, o fogo fica plano.
A fumaça ajuda a construir a atmosfera da cena. Perto do fogo, ela é um pouco mais densa, mais acinzentado, um cinzentado médio, e ela vai se dissolvendo no céu. Nessa parte, ela é bem suave, por isso eu uso um tom acinzentado bem clarinho. Ela se mistura com o céu, ela se integra ao céu ali à noite. O fogo não ilumina apenas, ele respira dentro da pintura e a fumaça ajuda o fogo a conversar com o céu. Atrás da fogueira aparecem as pedras, que ajudam a estruturar a cena. Agora, como elas estão atrás da chama, a luz do fogo não toca tudo diretamente, porque ele vai criar uma penumbra. Ela ilumina apenas algumas superfícies, enquanto outras partes ficam ali na penumbra. Então eu não vou usar um amarelo vibrante, eu não vou usar um branco, a luz não trabalha dessa forma. Isso ajuda a manter o fogo como a luz principal da pintura e traz harmonia. Aqui aparece no primeiro plano uma pedra mais próxima da fogueira. Ela é mais iluminada, mas sem exagero. Ela recebe um pouco mais de calor no fogo e está um pouco mais iluminada. Se todas as pedras estivessem iluminadas, a fogueira perderia a força. Atrás da fogueira, eu coloquei o caldeirão. Quando ele fica nessa posição, a luz do fogo recorta a forma e cria uma silhueta suave. Como o caldeirão é de ferro, ele não tem um reflexo muito intenso. Então a luz do fogo aparece apenas em pequenas áreas de superfície. E isso ajuda a manter o calor da fogueira mais uma vez que o fogo é o protagonista. A ideia da cena toda é o fogo transmitir o calor e iluminar tudo que está em volta. Por isso, pintar o fogo não é tão simples. Por ser de ferro, ele não reflete a luz de forma intensa. A chama aparece apenas em pequenos reflexos das bordas recortadas. E na borda lá de trás, eu usei um tom azulado, esverdeado. Ou seja, nas áreas de sombras, eu deixo aparecer tons frios azulados ou até um pouco de violeta ou roxo. Essas cores frias ajudam a equilibrar o calor do fogo e faz o metal parecer mais real dentro da cena. Mesmo nas sombras, a cor continua viva. Olha a beleza que é uma pintura com o estudo da luz. Quando você olha para essa cena, essa pintura num todo, qual é o primeiro elemento que o seu olhar encontra? Comente aqui. Ao lado aparece uma caneca rústica apoiada sobre a pedra. Ela começa com um tom frio, um verde musgo acinzentado, um verde azulado. Aparecem até pequenos descascados. E quando o reflexo do fogo toca a borda, ela ganha um pequeno ponto de calor. Nada que vai ser exagerado, tudo discreto. Nem todos os objetos de uma pintura precisam aparecer de imediato. Alguns ficam quase escondidos, esperando que o olhar os descubra. É o caso dessa pequena caneca aqui. Alguns objetos não pedem destaque, eles apenas habitam a cena. E aqui aparece o cachorro. Eu coloquei ele de costas, voltado para o horizonte. De um lado, ele recebe a luz fria do céu da noite. E do outro lado, ele sente o calor da fogueira. Esse contraste entre luz fria e luz quente ajuda a dar volume à forma. Ele não está olhando para o fogo, ele está olhando para o horizonte. Isso cria uma sensação de silêncio na cena. A gente sente que existe a presença humana ali, mas não aparece diretamente, apenas pelos objetos
e pelo fogo. Algumas pinturas contam histórias em silêncio. E uma das coisas mais encantadoras na pintura é a beleza da luz. Estudar a luz no pastel seco é algo realmente fascinante, porque a pintura deixa de ser apenas escolher uma cor e você começa a entender por que está usando cada cor, qual é a temperatura, qual é a relação entre a luz e a sombra. E o pastel seco tem algo muito especial. Os pigmentos dos gizes se aproximam muito das cores da natureza. Isso faz com que a pintura fique vibrante, viva e torne o processo muito, mas muito mais envolvente. A pintura deixa de ser apenas cor e passa a ser percepção. A luz muda completamente uma cena. Ela transforma o amanhecer, revela a névoa, entra silenciosamente no paiol e aqui aparece no calor da fogueira. Cada uma dessas pinturas é um estudo de luz e um momento diferente. Porque no pastel seco a gente não aprende apenas a escolher cores, a gente aprende a entender a luz. Se esse tipo de conteúdo te ajuda a enxergar a pintura de uma forma diferente, já deixa seu like aqui no vídeo. E se você quer continuar estudando a luz no pastel seco, se inscreva no canal. Aqui vamos continuar explorando a luz em diferentes momentos, no amanhecer, na névoa, nos interiores silenciosos, nas cenas iluminadas pelo fogo. Porque quando você aprende a observar a luz, cada momento do dia pode se tornar uma pintura. Se você quer continuar a estudar luz comigo, se inscreva no canal.